Senhoras e senhores, boa tarde. É com grande prazer que damos início ao evento de lançamento da 8ª edição da Panorama Internacional FEE. Negociações Mercosul-União Europeia. Contexto, viabilidade e impasses do Acordo de Livre Comércio. Como é a mesa de honra deste evento, Sr. Robson Cardoc Valdez, Relações Internacionais da FEE e editor da publicação Panorama Internacional FEE. Sr. Frederico Behrens, conselheiro e consultor do Conselho de Comércio Exterior e coordenador do Grupo Temático de Negociações Internacionais da FIERGS e conselheiro de Comércio Exterior da FEComércio. E Sr. Luiz Augusto Faria, professor associado da UFRGS no Programa de Pós-Graduação em Estudos Estratégicos Internacionais e nos cursos de graduação em Ciências Econômicas e em Relações Internacionais. O Acordo de Livre Comércio entre o Mercado Comum do Sul, Mercosul, e a União Europeia gera discussões tanto na academia quanto no plano empresarial. Esse acordo vem sendo negociado há mais de 20 anos, e como uma das prioridades do governo Temer no âmbito da política externa brasileira é a celebração de acordos de livre comércio, alguns analistas entendem que o contexto é favorável para a implantação do acordo. Outros pesquisadores, no entanto, acreditam que não há possibilidade de o acordo se concretizar. Para estimular o debate sobre o tema, a FEE promove a palestra desta tarde, o evento desta tarde. Para dar as boas-vindas aos participantes, fazer a abertura oficial do evento e conduzir o evento desta tarde, convidamos o Sr. Robson Cardoc Valdez, Relações Internacionais da FEE e editor da publicação Panorama Internacional FEE. Boa tarde a todos. É uma satisfação estar aqui apresentar mais um evento do Panorama Internacional FEE. Quero agradecer a presença de vários estudantes universitários aí da Unicinos, da PUC, da Uniriter. É um tema que suscita bastante discussão. E, para tanto, temos dois especialistas que há um bom tempo estudam essa questão do Mercosul e, mais recentemente, o processo de negociação de um acordo de livre comércio entre a União Europeia e o próprio Mercosul. O Faria tem ex-colega aqui da CADA, professor da UFRGS, tem uma longa estrada aí, né, no estudo sobre a questão do Mercosul. E o Frederico também tem uma expertise junto ao pessoal do Conselho Empresarial Brasileiro, que discute essas questões do Mercosul e, mais propriamente, a relação dessas negociações e o impacto no setor empresarial brasileiro. Tá? Nessa manhã nós tivemos um debate muito, muito instigante, né, discutindo todos os textos. Eu peço ao pessoal que depois tiver a oportunidade de leiam esses textos, divulguem esses textos, que realmente eles contribuirão para a disseminação dessa informação. E eu quero salientar também a peculiaridade dessa edição, que os nossos dois convidados aqui também estão discutindo, né, a questão da negociação desse acordo de comércio na edição do Panorama. Então, são posições bem interessantes, que se contrapõem e que estimulam realmente o debate. Acho que é isso que a publicação se propõe, né? Estimular o debate, expor os pontos de vista, às vezes divergentes, às vezes convergentes, mas que, de uma certa forma, forma um caldo de informação que ajuda a substanciar e dar instrumentos para que esse debate, de uma certa forma, ajude o Brasil, né? Nós somos os mais interessados nisso, que esse debate ajuda que os frutos de um provável acordo ou não venham a favorecer de sobremaneira, né, principalmente, a nossa economia e o nosso desenvolvimento aqui no país. Então, gente, eu quero agradecer a presença do Frederico, tá? E do Faria também. E sem mais delongas, vou passar então a palavra para o Frederico para que ele faça a exposição. Logo em seguida, o Faria vai fazer apresentar suas ponderações sobre o tema. E logo depois a gente abre um espaço para perguntas aí aos nossos palestrantes.